Sofia Arruda usou as redes sociais para partilhar detalhes do interior da casa nova. Em fotografias, a atriz revela o espaço onde o branco e a madeira se juntam para criar um equilíbrio sereno e acolhedor. O nosso arquiteto, Manuel Belo, veio com o fotógrafo tirar fotos à nossa casa. Esta é a nossa casa. Mas ainda me parece um sonho, confessou Sofia, encantada com o resultado final das obras. Já no outro texto, a atriz explicou que sala aberta para a cozinha era algo que queria muito e revelou como estes espaços foram pensados. Procurámos várias casas porque esta era uma questão que não abdicávamos e para isso a casa originalmente já tinha que ter a sala ao lado da cozinha para partirmos a parede. Por isso o ponto de partida para a decoração da sala foi na verdade a cozinha. Usamos as mesmas cores e materiais para fazer a ligação, a madeira e a pedra. Na secção de comentários, muitas reações positivas à casa da atriz. Pode também gostar de ler. Adblock Test, oi?